Bom dia! Bora fazer uma tosa? Vamos lá, gente, fazer uma tosa ratão com rostinho fofo e pata cilíndrica. O que será que vai sair? Vem ver. Essa é a Charlotte. Já vou começar expondo a Charlote, que ela tá com umas alergias no corpo, porque ela come pão. A Charlotte, sim, a Charlotte come pão. Inclusive, quando eu cheguei pra pegar ela tava comendo um pedaço de pizza. E é sobre isso, não adianta falar para a tutora não dar pão para ela. Ela come pão, ela come um monte de coisa que não pode. E por isso que ela tá com umas alergiazinhas aí, vocês vão ver. E a dona dela pediu pra raspar ela. Só que eu acredito que quando a gente raspa, tira toda a proteção do pelo, principalmente para esses cachorrinhos que já são alérgicos a tudo, piora a situação deles. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer com a lâmina 5. Então, já é a primeira dica da live de hoje, é sobre a altura de tosa. Então, por exemplo, se o cliente pede para raspar, que é uma tosa curta, mas não quer que a pele do cachorro fique exposta, você tem a opção da lâmina 7, que muita gente não gosta da lâmina 7 porque corta, né? Pode, o risco de corte é muito alto. Você tem a opção da lâmina 5. Então a gente vai fazer hoje na lâmina 5 para vocês ver como que fica. Fica uma tosa baixinha, porém não raspada. Mas também não deixa um dedo, é menor do que um dedinho de pelo. Então é um meio termo aí. Fazer o antes da Charlotte. Olha como que ela tá. Vai fazer carinha redonda. Vai fazer patinha cilíndrica. Vão dando oi, quero saber quem tá aí. Quem tá aí? Lâmina 5. Quem tá aí? Vocês estão trabalhando? Vocês são tosadores? Conversem comigo. Olha, obrigado pelo help me, Catarina. É help me, né? A dona dela pediu bunda de macaco. Ó, então por que que eu expus a cachorro? Olha aqui, ó. Ela tá com várias pontos aqui, ó, com cor diferente. Porque ela tratou de uma alergia, mas agora ela já tá bem, né? Então ficou manchado o pelo. Então, a dona dela quer que faça uma tosa que tire essas manchas, ó. A gente vai tentar. Dona dela pediu bunda de macaco. E eu não gosto de fazer bunda de macaco também, ó. Acho que fica bem feio esteticamente. Porém, a dona dela disse que ela é uma porca. Que ela deita no xixi e tal, né? Eu vou tentar deixar limpinho, mas sem deixar tão feio como uma bunda de macaco. Porque eu comecei pela tosa higiênica. Geralmente eu faço a tosa, quando eu uso a máquina ProSet, eu faço a tosa depois do banho. Mas como a Charlotte é uma cachorrinha limpinha, né, não tá com pelo sujo, eu resolvi fazer com ela antes. Aqui, ó, a dona pediu pra tirar. A barriguinha da tosa higiênica é opcional, tá? Não tem necessidade. Ó, aqui a dona pediu pra deixar a bunda de macaco. Ai, eu odeio aqui, ó. Tirar bem aqui essas laterais. A gente faz o que o dono quer, né? Mas enfim. Quem é que tá aí? Oi, Marcos! Tudo bem, Marcos? Marcos é meu fã, gente. Meu fã número um. Sempre me incentivando nas lives. Obrigada, Marcos, pelos presentes. Ó, a dona dela gosta de barriguinha raspada, então a gente vai. Não, Charlotte. Gente, a Charlotte é minha irmã, tá? A dona dela é minha mãe. Só que assim, quando é da família, vocês sabem que não dá para confiar, né? Os familiares são o pior. Então a Charlotte não me respeita.
Né, Charlotte, que tu não me respeita? Tá. Fiz a barriguinha, fiz a bundinha, vamos fazer as patinhas. Charlotte é uma princesa. Uhum. Uma princesinha. Ela é querida, sim. Só que ela é teimosa. Deixa eu fazer as patas. Então, aqui, a Charlotte, ela não passeia, ela não sai pra rua, né? Ela fica só com a minha mãe dentro de casa. A casa aqui da minha mãe é 2 andares e ela anda bastante. Aqui, e a minha mãe não pode passear com ela. Então, aqui, ó, quando o cachorro não passeia, fica só dentro de casa, né? Eu posso tirar um pouco mais da tosse higiênica, tá? Quando o cachorro passeia, vai na rua, eu não tiro esse pelinho daqui. Porque pode pisar numa pedra, é uma região mais sensível, pode tem dono sem noção que passeia com o cachorro quando tá calor. E daí pode queimar a patinha, né, aquela pele ali. Então eu não tiro tanto assim. Mas como eu conheço a Charlotte e sei que ela não fica passeando no sol, eu posso cavar aqui, ó, um pouco mais, tá? Por quê? Porque daí quando ela pisa no xixi, a dona dela só passa um lencinho umedecido e tá resolvido o problema. Vamos fazer aqui a outra patinha. Quem tá aí para... Hã? Obrigada para quem tá ajudando nos presentes. Eu não tô conseguindo ver, mas muito obrigada. No Tipiteco lá, quem tá me ajudando a responder as perguntas é a Catarina, tá? Ela é a moderadora lá da live. Então, tudo que ela responder, eu assino embaixo. Olha que poder que eu estou dando para as pessoas. Oi, Zilá, tudo bem, Zilá? Quanto tempo? Faz tempo que eu não te vejo nas lives. Como que tá o tempo no Rio de Janeiro? Aqui em Porto Alegre, acabei de ver a notícia que me vira um ciclone extratropical. Mas como a gente já tá acostumado a viver nos jogos mortais do tempo, então isso não me surpreende. Tirei aqui. Olha a responsa. Verdade. Tá, gente? Fiz a tosse higiênica, então. Lembrando que eu só fiz antes do banho, porque a Charlotte é uma cachorrinha que toma banho toda semana. Então, ela tá limpinha. Ela só fica dentro de casa. Se fosse um cachorro que vai pra quintal e tal, eu daria banho primeiro, tá? Ou usaria outro tipo de lâmina. Agora que eu vou trocar minha lâmina. Eu vou colocar uma lâmina 5, tá? Pra quem chegou agora, a lâmina 5, ela deixa curta, mas não raspada, né? Ela é um pouquinho maior do que a lâmina 7. Ó, eu acho que a minha mãe não vai gostar dessa altura, já tô até vendo. Porque ela quer a cachorra raspada. Ixi, tá muito alto. Tá muito alto, ó. Não chega a ficar um dedinho de pelo, mas pra minha mãe essa altura aqui já é alta demais. E eu acho que também não vai sair. Não vai sair as manchas. Vou ter que colocar uma menor. O problema é que eu não tenho lâmina 7 da Pro 7. Eu vou ter que fazer com a outra máquina. Ó, isso aqui é a lâmina 5. Fica baixinha, menos de um dedo de pelo, mas não raspada. É excelente pro verão essa lâmina aqui. Deixa eu ver aqui outra lâmina. Lâmina 7 trabalhou tanto
que ela já nem funciona mais. Deixa eu só ligar aqui, gente. Vou ter que usar a lâmina 7. Porque eu não quero reclamação do cliente, né? E essa cliente é muito exigente. Isso, Charlotte, cheira a lâmina 7, faz um buraco na cara. Ó, lâmina 7. Lâmina 7 eu uso pra tudo, assim. Pra cachorro que tá com bastante nó, eu acho mais fácil usar com a lâmina 7. Ó, a lâmina 7, ela tira, porém ela deixa uma camadinha de pelo, tá vendo? Vai parecendo um veludinho. É essa lâmina que ela tá acostumada a fazer. Vou colocar vocês mais longe aqui. Só que as patas vai ser cilíndrica. Serão cilíndricas. Aqui, ó, eu venho em modo flutuante. Ó, não vou deixar as patas finas. Por que que eu não deixo as patas finas? Porque a Charlotte é gordinha, acho que dá pra vocês perceber que ela tá acima do peso, né? Olha quem falando, eu também tô, mas enfim. Então, quando a pessoa é gordinha, né? O cachorro é gordinho. E deixa as patas fininhas, fica muito, destaca ainda mais a barriga, né? Então a gente deixa as patas um pouquinho mais grossinhas pra disfarçar esse sobrepeso, né, Charlotte? Igual a gente faz com ai, quando vai colocar uma roupa mais larguinha, né? A gente disfarça ali. Tô passando a lâmina 7 nas patas, porém em modo flutuante. O que que é modo flutuante? Sem encostar na pele. Quem tá aí? A dona não quer. A Charlotte não vai nem pro sol, gente. Quer dizer, ela toma banho de sol assim em casa, né? Então assim, não fica exposta, por exemplo, meu medo quando faz uma tosa curta é o cachorro ficar em quintal aberto, sem proteção, porque muitos tutores são super irresponsáveis. Mas não é o caso da Charlotte. Charlotte é bem cuidada. Né, mana? Né, mana? Maninha. Ela me adora, gente. Só que assim, quando eu pego ela pra tosa, ela fica de mal comigo. Uma semana. Fica se escondendo de mim. Eu tenho sorte de ter uma mana tosadora. Ó, aqui eu tô com a lâmina 7, mas em modo flutuante, ó. Sem encostar na pele. Vaquinha, a gente tirou bem. Lembrando que ela não tomou banho ainda. Só tô tirando o excesso aqui, ó, pra ir com ela pro banho. Tudo que eu não vou utilizar, eu já tô tirando pra não perder tempo escovando, lavando coisa que eu não vou, pelo que eu não vou usar. Tirando o excesso. Ela é muito boazinha. Ai, dificilmente eu pego um cachorro capiroto. Isso, claro que a gente pega, né? Cachorro que não deixa fazer. Só que até ontem eu coloquei um vídeo, pessoal. Ai, cachorro bonzinho é fácil. Só que assim, gente, pelo amor de Deus, eu antes de
de estar aqui com vocês, né, de ser posadora, eu era promotora de vendas. Então, eu chegava nos banitosa para fazer demonstração de produtos. E o que eu mais via era banitosa que... cachorro gritando, monte de cachorro gritando nas gaiolas, um entra e sai de pessoas, sabe? E isso tudo deixa o cachorro nervoso e faz com que ele não pare quieto. Então, assim, faça o teste, tá? Você faz 10 cachorros por dia. Se 8 cachorros param quietos e 2 não param, aí o problema é com o cachorro. Mas se desses 10 cachorros, 8 não param quietos, o problema está no ambiente, que é muito agitado, né? Às vezes tem som alto que estressa, às vezes é uma falação de gente, né, que estressa o cachorro, aí ele não vai parar quieto mesmo, né? O ideal, no mundo perfeito, seria ter uma sala de tosa para deixar o procedimento mais tranquilo, né? Ou a pessoa trabalhar sozinha. No caso aqui, vocês veem o cachorro sempre quietinho, porque não tem barulho. Vocês podem ver, só eu falando. Não tem barulho de ninguém aqui no fundo. Não tem música, não tem... Que dependendo da música, agita, né? Tem músicas que acalmam, tem músicas que agitam. Então aqui os cachorros ficam tranquilos um pouco também por causa do ambiente, né? E outra coisa que deixa o cachorro agitado. Por exemplo, o cachorro, ele sente as coisas. Ele sente muito, assim, o ambiente, né? Se você é inseguro, se você tem medo de cortar, o cachorro, ele sente isso. Né, Charlotte? Tu sente, né? O cachorro sente isso e não vai parar quieto. Então, é complicado. Você tem que ter segurança no que tá fazendo, pra passar essa segurança pro cachorro. Vamos cortar a unha? Vamos cortar a unha. Ó. A unha do Charlotte é fácil de cortar, porque é uma unha branca. Ela tem uma unha preta, eu acho. Sempre a cortar unha, ó, você vai cortar na horizontal, tá, gente? Na horizontal. Por que isso? Pra não apertar o dedinho do cachorro lá dentro. Eu vejo gente cortando assim. É a mesma coisa você pegar sua unha e cortar assim. Vai doer. Agora, se você cortar assim, não dói. Então, tem muito cachorrinho que é traumatizado aí, que não deixa cortar. Exatamente. Aqui eu tô lascando as laterais, por isso que eu tô na vertical. Porque o pessoal chega e já faz um corte seco na vertical. Isso aperta o dedo do cachorro, o cachorro puxa a pata, não deixa. Aí, ai, o cachorro é chato pra cortar a unha. Na verdade, você... Aqui, eu só pego na vertical quando eu vou lascar. A unha da Charlotte, ela é bem grossa. Aí eu lasco, eu deixo ela arredondadinha, sabe? Então tem isso também, sabe? Tem o jeito certo. Às vezes não é o cachorro que é chato. A Charlotte é chatinha mesmo, ó. Vamos cortar a unha. E outra, ela é abusada assim porque é comigo, viu? Se é qualquer outra pessoa, ela é um anjo. Mas ela sabe que sou irmã dela. Aí ela se aproveita. Então aqui, ó, a unha dela é bem grossa. E eu dou uma lascadinha, deixo mais arredondadinha. Porque ela vive pulando na minha mãe. E a minha mãe reclama, né, que ela arranha. Então, eu sempre corto e arredondo. Charlotte, não faz a mana passar vergonha, Charlotte. É, tu tem que ficar quietinha. Ai, que calor. Vou cortar a unha de trás. O ouvido da Charlotte eu já limpei. Levantei o quinto dedo. Quem tá aí? Oi, Catarina.
Cadê o Marcos? Tá aí ainda? O Marcos, na última live, comprou até um baúzinho de presente para quem tava assistindo. Tá, cortei a unha, agora vamos pro banho. Essa toazinha aqui da Charlotte, quando eu não tô filmando, quando eu não tô conversando, eu faço ela em uma hora. Banho e tosa. Uma hora e meia. No máximo. Peraí que enroscou tudo aqui. Mas quando eu tô fazendo live, que eu fico conversando. Peraí. Deixa eu arrumar isso. Aí eu demoro um pouco mais. Eu vou colocar ela aqui. Vamos tomar banho? Pronto. A Charlotte é dramática, tá, gente? Ela treme e tudo, mas a água é morna. Ela tenta acabar com a minha reputação, mas vocês sabem que aqui a gente dá banho de água morna e não é fria. E não adianta simular que a água é gelada, tá? Espera esquentar, porque aqui a água é com aquecimento a gás, né? Então ela demora um pouquinho pra esquentar. Ó, já esquentou. Né? Né, Xuxa? A cabeça dela eu vou fazer depois. Um pelinho ali. Então aqui, ó, vou molhar muito bem essa pelagem. E saiu as manchas. Ela tava toda manchada, com pelo manchado. Aqui ainda ficou um pouquinho. Por conta da alergia que ela teve. Mas é isso, né, Charlotte? Come pizza, come pão, né? Come cacetinho. Aí. Aí não tem como, né, Charlotte? Milagre, né? Aqui, ó, eu cuido pra não entrar água no ouvido. No focinho dela, ela gosta de colocar o focinho pra cima. É pra baixo, tá? Ó. Molha. Cães braxcefálicos, né, que tem o focinho curto, geralmente não gostam de lavar a cara. Aí você... Tem uma cachorrinha, que era minha cliente, quando eu morava lá na Zona Sul, que ela não deixava molhar a cara dela. Daí eu tinha que pegar a toalha descartável, molhar a toalha descartável e com a toalha descartável lavar o rostinho. Hoje a gente vai usar a linha da For Groomer, tá? A diferença da For Groomer para as outras é que não tem o neutralizador de odores, né, separado, porque todos os shampoos já têm o neutralizador de odores incluso na fórmula, né? Então todos os shampoos deles eliminam o odor, né? Então essa é a principal diferença. Então aqui hoje eu vou usar o shampoo branqueador. A Charlotte é branquinha. Vamos falar um pouco sobre shampoo branqueador, que às vezes o pessoal quer tirar essas manchas aqui, ó. Tá vendo essas manchas aqui do rostinho? Não tem como tirar com shampoo. Por mais que o shampoo seja branqueador, ele vai dar uma clareada ali. Mas mancha, o que que é uma mancha? Mancha de lágrima ácida, mancha de xixi, mancha de lambedura, né? O que que acontece? Pera aí, gente. Pera aí, só um pouquinho. Leve no poder. Ok. Ativar. Ok. Deixa eu só arrumar aqui, porque eu não sei, as pessoas denunciam a live. Eu acho que elas não têm audiência.
E daí acabam vendo bastante gente na live e acabam denunciando. Você sabe que existe isso na internet. Trabalhar com internet tem que estar. Peraí. Tem que estar com psicológico muito bom. Eu não tô. Ai, tá. Continuar. Pronto. Então, gente, o que que acontece? Essas manchas aqui, ó. Essa mancha aqui, ó, de lágrima, tá? Essa mancha aqui, ela não vai sair com o shampoo, nem a mancha do xixi, quando o cachorro tá com a patinha. Quando o cachorro tá com a patinha suja, né, ali, manchada, não vai sair. Por quê? Porque o pelo tá oxidado, né? Então, quando o pelo oxida, é como se a gente estivesse passando água oxigenada no nosso cabelo. Imagina que o xixi, a lágrima, né, causa uma reação ali no pelo, né? Uma reação química ali no pelo que mancha esse pelo. É igual o meu cabelo. Eu coloquei água oxigenada e ele ficou loiro, né? Se eu passar um shampoo, vai tirar o loiro do cabelo? Não, porque foi uma reação química que fez ele clarear. Então a mesma coisa acontece quando você vai tirar uma mancha de lágrima, uma mancha de xixi, né? Não é na primeira vez que sai, porque ainda mais se o cachorro tiver contato com aquilo que tá causando a mancha. Então, por exemplo, o cachorro vive no mijo, né? Vive deitando no mijo. E tu vai lá e lava com shampoo branqueador. Será que vai dar resultado? Não vai. Não vai porque o causador da mancha tá ali diariamente. O shampoo tu usa uma vez por semana, né? Então, o shampoo, ele pode ajudar sim a clarear, né? Ele ajuda, ele é formulado para isso. Porém, se o cachorro tem qualquer probleminha ali na lágrima, qualquer probleminha ali que tem contato com o xixi, ele não é mágico, ele não vai, ó, a Charlotte tem a cara preta. Não vai ficar branca, tá? Porque é um pelo oxidado. E isso, essa explicação é bem legal para vocês explicar para os seus clientes, né? Que não é mágica, banhitosa não é mágica, tá? Não faz milagre. Ah, no início, quando eu comecei no, na questão do banhitosa, eu não sabia como explicar isso para o cliente. Que o cliente via a mancha, mandava porque estava manchado, ai, tá com a cara suja, aí manda pro banhitosa. E queria que eu tirasse, só que é impossível tirar, né? Então, o jeito que eu achei de melhor explicar isso para o cliente é a questão de oxidação, é a questão de comparar a lágrima ali com uma coisa química, com uma água oxigenada que tu não consegue tirar do teu cabelo com shampoo. E assim eles foram entendendo. Eles foram entendendo e aceitando, né? Então, basicamente é isso. Gostaram da explicação? Vocês têm clientes que querem que tire a mancha? As patinhas do meu cachorro estão com manchadas toda vez porque ela faz xixi suja. Aí não tem o que fazer, gente. É sobre isso. Esses cachorros que vocês veem na internet, sem mancha nenhuma, né? Ou são cachorrinhos que são acostumados a fazer naquele pipidole, sabe? Aquele negócio lá que não tem contato com xixi, sabe? Que faz no tapetinho. Ou são cachorrinhos que vivem em gaiola, porque tem muitos criador que a maioria dos criadores mantém os cachorros em gaiolas para eles não ter contato com xixi, para não ficar com pelo manchado, para conseguir vender, entendeu? Mas são gaiolinhas, tem criadores e criadores, né? Tem gente que tem as gaiolinhas grandes, o cachorro pode, mas eles não têm contato com xixi, né? Então, um cachorro que é solto, que passeia, que tem contato com barro, que tem contato com xixi, que tem um quintal grande, é praticamente impossível que deixar o pelo sem nenhuma manchinha. Ainda mais se o cachorro for branco, né? É praticamente impossível isso. Então, isso tudo a gente tem que explicar para o tutor e fazer o tutor entender que não é mágica, né? Eles acham que a gente vai mandar o cachorro todo manchado pro banhitosa e a gente tem superpoderes de clarear o cachorro, né? Porque no shampoo tá escrito que é branqueador, então tem que branquear. Não é bem assim.
Ai, mas eu usei o shampoo de tal marca e não tirou a mancha. Não vai tirar a marca nenhuma. Tá? Pode clarear, né? Dependendo do que tem na fórmula. Mas não sai assim. Só vai sair se o cachorro parar de ter contato com aquilo que causa mancha, tá? Obrigada, porque... Obrigada, Zilá, por estar ajudando a responder. É, gente, problema de pele. Ah, meu cachorro se coça, meu cachorro tem isso, tem aquilo na pele. Problema de pele, eu acredito que o veterinário que mais ganha dinheiro hoje em dia, além dos cirurgiões e tal, porque cada cirurgia é caríssima, né? São os veterinários dermatologistas. Por quê? Porque problema de pele pode ser mil e uma coisa, né? Pode ser desde o que o cachorro come, até alguma coisa que tá no ambiente, tem cachorro. Por que que eu não gosto de raspar cachorro? Porque tudo sobra pro banho e tosa, né? O cachorro tá bem, daí vai pro banho e tosa, faz uma tosa raspada, chega em casa se coçando, foi o problema do banho e tosa que deu alergia. Foi o shampoo que deu alergia, foi a lâmina que queimou, sabe? Tudo sobra pro banho e tosa. E na verdade, o que que acontece? E vai acontecer bastante agora no verão, então vocês fiquem aí na live pra saber o que falar pro tutor, né? Quando você tira todo o pelo, ah, eu usei a lâmina 10. Eu não gosto de usar a lâmina 10 no corpo do cachorro. Por quê? Lâmina 10 deixa a pele toda exposta. Então esse cachorro ele vai para casa, primeiro, ele estava acostumado com aquele tapete por cima. Vai para casa sem nada, né? A pele já tá sensibilizada porque tava com nó. Então o pelo com nó não deixa a pele respirar ali, né? Já tem tendência a estar com problema essa pele. Aí tu vai para casa e a dona mandou o cachorro pro banho, limpou o quintal lá com água sanitária, limpou com desinfetante. Esse cachorro que já tá com a pele sensibilizada por causa do nó, que tu raspou, né? Ele vai para casa para esses produtos de limpeza aí. Vai dar coceira? É óbvio que vai dar coceira. E daí vai sobrar para quem? Pro banho e tosa, porque antes do banho ele não tava com coceira. Mas daí você tem que saber explicar. O cliente tirou toda a proteção da pele do cachorro, deixou a pele completamente exposta. Então, desde a sujeira, do pó, da areia, né? Tem cliente agora que vai tosar o cachorro pra ir pra praia. Aí eu quero bem curtinho porque eu vou pra praia. Gente, tu tá tirando toda a proteção da pele desse cachorro e tu tá indo pra uma praia onde tem areia, onde tem coisas que ele não tá acostumado. É óbvio que vai dar coceira. As chances de dar coceira é muito grande. Então, assim, nem tudo é problema do banho e tosa. Às vezes acontece depois do banho e tosa por uma sequência de coisas, entendeu? Que não eram para ser feitas. Então, quando tu troca a lâmina 10 pela lâmina 7. O risco de dar coceira diminui em 50%. A lâmina 7 é curta, ó. Foi eu passei a lâmina 7 aqui. É curta? Vai ficar curtinho. Mas você vai evitar problemas. Daí, quando a gente chega na internet e dá essa dica, porque a gente já é mais experiente, a gente já passou por tudo que vocês estão passando de reclamação. Ah, porque saiu coçando depois que tomou banho contigo. Sabe? Como a gente vem e dá uma dica dessas. Tem profissional que ainda é teimoso. Ai, não, mas aqui eu passo a lâmina 10 e se eu pudesse passava a Gillette. Ai, sabe? Então tá. Então continua, sabe? Aí depois dá problema, né? Tem que fechar ali o banho e tosa pra pagar uma indenização pra um cliente porque o cachorro ficou com pereba depois do banho e não sabe nem, entendeu? Então é sobre isso, sabe? Tem casos que a gente tem que fazer com a 10, tem casos que a gente faz com a 10. Qual os casos? Quando tá um caso extremo de nó, que a lâmina 7 ela é uma lâmina perigosa, então o risco de corte é maior. Quando tá com muito, muito nó, você passa a lâmina 10, mas é um caso extremo e você vai avisar o tutor de que pode acontecer coceira e explicar tudo que eu tô explicando aqui pra vocês, porque tá sem proteção à pele, o ideal não era esse e tudo mais, né? Então é sobre isso, sabe, gente? É você evitar problemas. O shampoo que eu tô usando, estão perguntando, ó. Shampoo branqueador. Eu usei duas demão do shampoo branqueador da For Groomer. Ó, se quiser tirar print.
Então é sobre isso, tá, gente? É sobre evitar a incomodação. Quanto menos a gente se estressar no bentosa, melhor. Então, o pelo, ele é sim proteção. Proteção, eu tô tirando o pelo, um cachorro pelado, ele sente muito mais calor do que um cachorro peludo. A ideia, não que tu vai ter que deixar todos os cachorros com pelo arrastando no chão, não é isso. Mas deixar uma camadinha de pelo ali protegendo a pele é essencial para um monte de coisa, principalmente para shih tzus, tá? Que já tem uma predisposição a problemas de pele. Então fica a dica. Bom dia, Albuquerque. Débora, responde uma dúvida. Você acha que a máquina da Precision... Ai, gente, é boa. Então, eu tenho, ao contrário do que as pessoas acham, né? Ai, a Débora só fala de Propedis. Eu só falo de Propedis porque é uma marca que eu gosto, tá? Mas eu tenho máquinas da Oster, eu tenho máquinas da Andes, eu tenho máquina da Precision. E assim, gente, não é que seja ruim, entendeu? É que a máquina da Precision, ela deixa o pelo muito marcado. Eu acho que é por conta, nem é por conta da máquina, é por conta do adaptador dela. Se você olhar o adaptador da Precision, ele tem os dentes mais abertos. E isso deixa muito mais marcado. Quando o pelo fica marcado, tu tem que usar muito mais tesoura. E o que que acontece? Tu perde mais tempo. Então eu gosto de... Por que que eu gosto da ProSet? Porque ela já entrega o cachorro praticamente pronto. Eu não tenho que ficar tesourando o cachorro ali por horas, entende? Então, por esse motivo. Agora, pra tosa raspada, pode até fazer, né? Só que eu acho que ela marca, mesmo pra tosa raspada, ela marca muito. Por esse motivo, tá? E isso não é só a Precision. Por exemplo, a Pro-X, né? A Pro-X, ela é uma máquina da Pro-X, que ela deixa um pouco mais marcada também. Ela deixa mais marcada do que a Pro-7. Entende? Então não é por marca, é por modelo às vezes, né? Mesma coisa o secador. Ai, Débora, qual secador tu usa? Ai, eu uso da Plenitude. Mas daí tu vai lá no site, tem um monte de secador da Plenitude. Daí tu vai lá e compra o mais barato. Não vai secar igual eu seco, porque o que eu tenho aqui é o Super Turbo. Então dentro das marcas tem as opções premium, né? A Super Premium. E tem as normais. Então, por isso que eu falo pra vocês que vocês não podem ter só um valor de banho, nem só um valor de banho e tosa. Porque o comércio todo, ele dá opções para as pessoas que têm mais condições, que querem investir, que querem qualidade, e também dão opções para as pessoas que não têm como investir e que não prezam muito pela qualidade, entendeu? Ou que vai perder mais tempo, enfim. Então, todas as marcas. Ai, gente. Pera aí. Vou ter que cancelar a live e entrar de novo. Meu Deus. Pera aí. Terminar. Só um pouquinho, gente. Tá dando problema. Pera aí. Então, gente, todas as marcas. Elas têm... eu vou comprar um iPhone. Não, cadê ela? Eu vou comprar um iPhone. Vai ter o iPhone de 15 mil e vai ter o iPhone de 5 mil, tu entende? E você tem que ter isso no banho tosa de vocês também. Deixa eu limpar aqui. Aqui eu já terminei o banho com shampoo, agora eu vou ir pro condicionador. Deixa eu só enxaguar mais essa cara dela. Ó, gente, lavei a cara, lavei duas vezes, esfreguei ali, mas não saiu a parte preta. Por que que não saiu a parte preta aqui? Porque tá oxidado esse pelo, né? Condicionador. Ai, Débora, mas ela tem pelo curto. Ela tem pelo curto. Por que que tu tá passando condicionador?
O condicionador, ele serve pra fechar a cutícula do fio, né? Então, no momento que tu lava, que tu abre ali aquela cutícula pra tirar toda a sujeira, tu tem que fechar, independente do tamanho do pelo. Se o pelo for curto, você tem que passar também, tá? Por quê? Porque vai durar mais esse banho, né? Com a cutícula fechada. Vai durar mais o cheirinho. E também o condicionador, ele tem extratos hidratantes. Então, ele não serve só para o pelo, mas para a pele do cachorro também. Ó, passando o condicionador para terminar esse banho com chave de ouro. Condicionador eu não diluo, esse aqui é de uso concentrado. Pronto, uso, né? E eu passo em toda a parte, em todos os pelinhos. Quem é que tá falando? Gente, se eu não... O quê? Coloca protetor. Que protetor? Como assim? Não entendi. Coloca protetor. Aqui é o condicionador. Ó, tô passando. Aí eu vou lá, ó, faço o enluvamento do fio. É preciso enluvar o fio, porque vai secar, vai fechar ali a cutícula. Vai deixar o pelo mais macio. Ai, Débora, mas tu usa condicionador quando vai tosar? Uso? Por que não, né? Ah, mas lá onde eu trabalho, uma tosadora mais antiga falou que quando a gente usa condicionador, pesa a pelagem. Gente, antigamente, tá? Muito antigamente, os produtos não tinham a tecnologia que tem hoje. Então, eram produtos que eram feitos com sebo, com coisas muito pesadas, sabe? E o que que acontecia? Realmente pesava o fio, antigamente. Hoje em dia, os produtos têm tecnologia que ajudam na secagem, que dão volume. Então, assim, tem muita coisa legal no mercado, sabe? Quem fala que o condicionador pesa a pelagem é porque tá desatualizado ou tá usando uma marca antiga, né? Uma marca que não tem tecnologia. Porque o condicionador não pesa a pelagem, tá? Ó, você enxágua, o condicionador é feito pra ser enxaguado. Água. É mito isso. Não tem. Eu passei aqui, vocês vão ver que eu vou fazer a tosa, né? E a Charlotte é chatinha pra secar a cabeça, pra lavar a cabeça. E mesmo assim eu passei o condicionador. Só tem que tirar. Outra coisa que é mito, ai, o York veio pro meu banho tosa. Aí o York tá com o pelo encebado, tá com aquele pelo muito oleoso. Aí eu vou lá, eu uso um produto pra tirar a oleosidade e eu não passo condicionador. É errado. Sabe por que que é errado? Porque tu vai lá e tu vai tirar toda a oleosidade. O que que o organismo dele entende? Tá faltando óleo, eu vou produzir mais, dá o efeito rebote. Então, mesmo que o cachorro for oleoso, você tem que passar o condicionador. Só que o jeito que você passa vai ser diferente. Então, o condicionador ali que é pra usar concentrado, você pode diluir. Se é um condicionador que é diluído de 1 pra 10, você vai lá e você dilui de 1 pra 20. Deixa ele mais fraco, mas passa. Não deixa de passar. Porque, pra não dar o efeito rebote, entendeu? Ah, tirou toda a oleosidade e agora o organismo produz mais, entendeu? Então é sobre isso, tem muitos mitos aí, né? Deixa eu lavar tua cabeça. Bonita. Ó, aqui ó, ela quer levantar a cabeça. Não é o ideal com o focinho pra cima, mas eu tô cuidando pra não entrar no focinho. Eu tô tendo controle aqui. Tô cuidando pra não entrar no ouvido. Então... Né? É um pouco mais difícil de cuidar tudo isso na mesma hora, mas ela é o jeito que ela se sente confortável, então a gente faz. Ó, tô tirando bem o condicionador. O problema não é passar, o problema é tu não lavar direito, deixar produto. Aí pode acontecer do pelo ficar grudado, mas não é o problema do produto, é o problema que você
não enxagou direito, né? Que você não fez o procedimento corretamente. Ó, enxaguei, tirei todo o produto, tá? Agora, ó, tirar o excesso com a minha mão, igual quando a gente vai sair do banho, né? Obrigada, gente, por quem voltou pra live. Eu não sei, gente, por que que o tic-tac tá assim. Ó, tirei todo o produto. Agora eu vou secar e depois eu vou finalizar a tosa. Então, esse procedimento é um dos mais simples que tem de fazer, sabe? É rápido, é fácil. Essa tosa, como eu tava falando lá de você ter opções, né, dentro do seu banho tosa, essa tosa seria uma tosa de nível médio, né? Mais fácil que essa, só se eu raspasse ela, se eu raspasse toda. Então, você pode ter lá no seu catálogo de serviços, tosa na máquina. O que que é uma tosa na máquina? Você vai passar a máquina em todo o cachorro, até na cabeça, no rabo, em tudo. É uma tosa na máquina. Você não vai precisar finalizar com tesoura. Essa tosa, você pode colocar o mesmo preço da concorrência. É uma tosa muito fácil de fazer, até o tutor faz em casa. Agora, o que que é uma tosa na máquina com detalhe, né? Uma tosa na máquina com detalhe seria uma tosa onde deixa a cabeça e o rabo. Então, tu raspa o cachorro todinho e faz a cabeça redondinha com a tesoura e o rabo tira as pontinhas. Isso aí já não pode ser o mesmo preço de uma tosa raspada. E uma tosa raspada em cachorro natalino também não pode ser o mesmo preço. Porque o cachorro natalino, ele precisa ser tosado antes do banho. E ele acaba tirando a fiação da sua lâmina, então você tá perdendo dinheiro. Então o cachorro natalino é um preço, o cachorro que não tem nó, que tu consegue fazer a tosa raspada com pelo limpo, é outro valor, né? Então tem essas diferenças. Tosa na máquina com detalhe, deixa cabeça e rabo, pode ser ali de 15 a 20 reais de diferença da tosa raspada. Então assim, ai, como que eu vou cobrar pra fazer rostinho e rabo, se todo mundo faz? Vai colocar foto, você vai colocar foto no seu Instagram das tosa, né? E você vai colocar os preços. Eu duvido que por 10, 15 reais a mais, o cliente vai querer raspar a cabeça do cachorro, sabe? Então, tem jeito certo de você vender. Às vezes quando eu falo o preço que eu cobro aqui, o pessoal fala assim, nossa, mas nunca que eu vou conseguir cobrar um preço assim. Porque não sabe vender. Não sabe vender, não sabe como vender. Tem vários jeitos de falar a mesma coisa pro cliente, né? Tem vários jeitos de você conseguir valorizar o seu trabalho. Mas, se você só der o preço e não explicar nada, você não vai conseguir vender mesmo, né? Então, às vezes, eu vejo o pessoal colocando culpa aí nos clientes. E o culpado é a própria pessoa. Obrigada, eu vou tirar ela aqui. E já pego vocês. Essas toalhas aqui eu coloco pra secar xixi, pra limpar o chão. Agora, gente, vai vir a parte da secagem, tá? E a parte que faz barulho. Então, eu já tô avisando vocês aí que não tem como secar o cachorro sem fazer barulho. Ó, vou passar o leave-in. Ai, passou o condicionador, ainda passou o leave-in? Pode passar, não tem problema. Ó, um tantinho desse aqui, ó. Ele serve como protetor térmico pro corpo todo, ó. Você faz a massagem, a ativação do produto e você passa, ó. Inclusive nas partes que eu vou tosar. Ó, as partes que tem pelo. Passo em todo, na verdade, ó. Ele rende muito, uma gotinha rende bastante. Aí passei, porque ele também ajuda a secagem, né? Ele seca mais rápido. Então, como eu falei pra vocês, produtos com tecnologia fazem a secagem ser mais rápida, né? Produto que não tem tecnologia, às vezes demora. Então, você tem que avaliar isso também.
Então, aqui, ó, passei no corpo todo. Vocês vão ver que não vai ficar grudado e que não vai demorar pra secar. Eu vou desligar aqui, ó. Ai, gente, eu vou deixar o som e se alguém encher o saco, vocês xinguem aí por mim, tá? Não tem como secar o cachorro sem barulho. Meu secador é da Plenitude Super Turbo e o meu soprador é dois motores da Plenitude também. Ai, meu Deus! A Charlotte, ela é. Porque ela gosta de esfregar na toalha.
secou, é rápido. A cabeça eu não passo soprador, você não deve passar soprador na cabeça. No máximo na pontinha das orelhas. Mas o Charlotte, ela tem medo, então eu não vou passar. Aqui vocês vão ver que vai demorar um pouquinho mais pra secar, porque o vento não é quente, tá? O vento é morno. Não adianta nada você hidratar, você fazer tudo direitinho e você não... Gente, não vai dar tempo. Não vai dar tempo de eu fazer a tosse. Eu tenho que buscar meu filho na escola. E você usa vento quente, sabe? O vento quente, ele tira ali toda a umidade, né? Toda a hidratação que você colocou. Então o vento tem que ser morno, ó. Aqui eu quero volume, então eu puxo pra cima, ó. Eu tô fazendo rápido, mas a minha mão tá bem leve, tá? Abre a porta pro calor. Ó, vem aí, eu puxo, ó, faço a escovação pra cima. É como se o cachorro estivesse no salão e eu pudesse dar volume, ó. Seco, não precisa escovar porque não tem pelo, né? Pelo tá curto. Eu vou escovar mais as patas, ó. Esticar o pelo da pata. Tenho cupom da Propet, sim. É cupom da Débora. Cupom da Débora dá 10% de desconto. E se você pagar à vista, tem mais desconto aí. Desconto do site. Ó, a mão bem leve, bem suave, puxando, abrindo essa pelagem, ó, pro vento secar, ó. Vai ficando igual um ursinho mesmo, ó. Ó, mão leve, ó, levinho. Eu acabo me atrasando. Ela é a Charlotte. Escovei. Já escovei as quatro patas. Agora vamos para a cabeça. Cabeça, você pode usar o vento mais pro gelado, mais assim, na temperatura mínima, tá? Porque tem o olhinho, né? A cabeça é uma região mais delicada. Ó, tá bem molhada aqui a orelha dela. Seca rápido, tá vendo? E eu passei o produto. Então esse negócio eu passo ao vivo, porque às vezes o pessoal não acredita, né? Ai, passou condicionador, passou leave, não vai secar nunca mais. Olha aqui, eu tô secando ao vivo e tô mostrando que seca rápido. Inclusive o leave, ele tem secagem rápida, né? Ele
ajuda no processo de secagem. Então, se você ainda tem essa ideia que pesa, que ó, tá pesado o pelo, olha aqui, ó, bem soltinho o pelo, passei condicionador, passei o líquido. Então, se você ainda tem essa ideia, você tá ultrapassado, né? Use produtos que tem a tecnologia que você vai ver, você vai se surpreender com o resultado. Ó, aqui, ó, tá molhada, ó. A orelha dela, vocês estão vendo? Vou botar de pé. Tá bem molhada, ó. Vamos ver quanto tempo eu demoro pra secar? A orelha é difícil de secar, ó. Eu não passei soprador na orelha. Protegendo com a própria cartilagem o ouvido, o vento não ir dentro do ouvido. Então não tem problema eu colocar o vento aqui, porque a orelha está tampando o ouvido. Olha como seca rápido. Então, gente, olha esse saco. Algumas marcas que demorava para secar. A gente via que os produtos não tinham tecnologia. Exatamente. Oi, Vicente. Quanto tempo, Vicente? A toalha ajuda muito na hora da secagem. Ela tira todo o excesso de água. Fechado, então não tem problema o vento ali. Se ela tivesse com o olho aberto, eu protegeria. Aqui, ó, tem que secar, porque senão cria fungo, então tem que estar bem sequinha essa região aqui. Foi rápido para secar. Vou repassar a máquina aqui. Não vou ficar com muita frescura, não.
A minha mãe disse que é pra tirar bem a bunda dela, então eu vou tirar aqui, ó. Eu sempre deixo um pouquinho de pelo, mas eu esqueci que ela tinha me pedido pra tirar. Eu vou tirar bem aqui, ó. Porque ela falou que ela é muito relaxada. A cachorra, né? Ó, tô com a lâmina 7 na pata também. Só que com modo flutuante. Já fica praticamente pronta. Tira todos os excessos. Deixa eu ver aqui essa patinha da frente. Vamos fazer na máquina, ó. Rata cilíndrica com lâmina flutuante. Rápido e fácil. Faz tudo na máquina. Olha que bonitinho. Assim, Charlotte. Isso. A Charlotte não para em pé. Ela fica querendo se deslogar. Daí a gente levanta aqui, ó. Pra ela ficar com a pata no chão. Pra eu conseguir fazer um corte reto. Senão ela fica botando a pata pra cima e eu não consigo posar. A parte que a máquina não alcança, eu faço na tesoura. Ó, uma pata, diferença de uma pata pra outra. Tá vendo? Só com a lâmina 7, ó. Lâmina 7. Flutuando. Aqui eu vou deixar um pouco mais curtinho. No pescoço. Daí eu viro a lâmina contra sentido do crescimento. Ó, pra tosar a parte de dentro, você tem dificuldade, ó, levanta uma pata pra tosar a outra, ó. Pronto. Você não tá falando nada, eu tô gostando, gente. Eu vi que a Catarina bloqueou um monte de gente ali. Gente que não é da área, que não sabe o que tá falando. Vai dormir. Ah, fazendo o rostinho, que legal. Eu vou fazer o rostinho dela, se der tempo. Eu acho que não vai dar tempo, gente, porque eu tenho que buscar meu filho na escola. Correria de dia a dia. É isso. Ali é aquela parte de baixo que a máquina não consegue. Eu faço com a tesoura. Depois. Ó, tudo com a lâmina. A lâmina adianta muito o serviço. Ó, a parte de dentro aqui. Faz tudo com a lâmina. Essa pausa aqui é muito fácil de fazer. É uma das pausas mais pedidas agora no verão. Tudo com a lâmina 7. Só que aqui, ó, eu não encosto a lâmina na pele.
Então, gente, até uma tosa raspada fica bonita, se você sabe fazer. Em pé, Soyote. Tosar em bancada, gente, é horrível. Se vocês têm bancada, invistam numa mesa. Aqui esse bentosa aqui não vai ser o meu oficial. Mas assim, eu fico descadeirada quando eu toso aqui. Tem que ficar toda torta. Deixa eu arrumar as patas aqui, rotozinho. Agora eu faço, ó, onde a máquina não alcançou. Então eu ponho a pata na mesa e arredondo. Ó, é importante você ter uma tesoura boa pra você dar uma tesourada e já cortar. Ó. Material de qualidade é fundamental. Quando você não tem material de qualidade, você acaba ficando 3 horas em cima de um cachorro. E acaba estressando o cachorro, acaba se estressando, né? Então, invistam em vocês. Ó, aqui, ó. Não posso deixar o pelinho dela encostar na mesa. Todo esse pelinho que encosta na mesa é o pelinho que vai encostar no xixi, no chão, né? Deixa eu só pôr aqui. Não sei se tá bom pra vocês verem. Aqui a Charlotte vai indo pra trás, vai indo pra trás, vai indo pra trás. Ai, quando eu vejo, ela tá encostada na parede. Aqui é só tirar a pontinha. Tá vendo? Deixa eu vou pra outra pata. Deixa eu ver aqui, na parte de dentro. Procura a ponta, sabe? Tem gente que esconde. Não, tem que procurar onde tá grande, onde tá pequeno, onde tá mais curto. Pra conseguir deixar a tosa parelha. Eu vejo pontas sempre. Ó, aqui eu puxo. Ó, o sovaquinho tá bem curtinho. Ó. O que foi, Xixá? O que que os cachorros da rua estão falando? Fofoca, Charlotte. Fofoca, tu é fofoqueira, Charlotte. Ó, daí tu vai tirando onde a máquina não alcançou. Não é difícil de fazer, é só treino. Quanto mais você faz, melhor você fica. Eu, quando eu trabalhava, assim, com produção, eu fazia bem mais rápido. Porque eu era tão acostumada a fazer 300 cachorros por dia, que ficava com prática, né? Aí uma tosa dessa aqui eu fazia em 1 hora, banho e tosa. Mas daí eu fazia um monte de cachorro por dia, eu já era acostumada. Agora faz tempo que eu não faço um monte de cachorro por dia. Aí eu demoro um pouco mais. Ó, vai procurando. Trava o braço, ó. Uma tesourada próxima à outra. Uma tesourada próxima à outra. Pra deixar perfeito. Ai, Débora, quando eu uso tesoura na vertical, eu deixo marca. Fica tudo marcado. Porque você tá mexendo demais a sua mão e uma tesourada não tá próxima à outra. Aí pode acontecer de ficar com marca, de ficar marcado, né?
O baby I love you. Ó, trava a mão não fica pulando, ó. Uma tesourada próxima à outra. Pra tirar literalmente, ó, farelinho. Pra deixar aquela tosa bem fofinha. Procura a ponta, ó, e vai deixando mais retinha. É, eu sou destra. É que a câmera tá ao contrário. Aí parece que eu sou canhota. Ó, diferença de uma pata pra outra. Ainda tem ponta aqui, né? Ponta sempre terá. Mas você consegue deixar fofinho, tá vendo? Deixa eu terminar isso aqui. Que horas são? Gente, eu vou ter que terminar aqui e deixar o rostinho pra depois. Porque eu tenho que buscar meu filho na escola, não adianta. Vou ter que sair. Charlotte vai ter que esperar. Estou muito atrasada. Quando eu olhei no relógio, já era tarde. Já era tarde demais. No dia a dia é assim, né? Dia a dia é correria. Deixa eu ver aqui. Pontas, pontas, pontas. Vai tirando todas as pontinhas. Procura a ponta, tira a ponta. Procura a ponta, tira a ponta. Essa é uma eternamente uma briga. Aqui, esse lado. Gente, eu não tô podendo mostrar pra vocês, senão eu não vejo. Oh, baby, I love you. Pontas, pontas, pontas. Pontas, pontas, pontas. Oh, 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 não, não pode. Charlotte, eu vou ter que levantar a tua bunda pra te ficar com a pata da frente no chão. Eu vou falar pra mãe que tu não te comportou e que é pra ela levar na concorrência da próxima vez. Tu quer ir pra concorrência? Tu quer? É, se tu não te comportar, a mana vai falar pra mãe. Ela vai falar, olha, a Charlotte não se comportou. Está suspensa do banho e tosse. Por tempo indeterminado. Dela agora em 2 minutos, porque eu tenho médico de tarde.
Eu não vou poder voltar pra fazer ela. Ou eu termino outro dia. Minha chegou. Gente, vamos fazer o rostinho rapidinho aqui. Deixa eu ligar aqui. Sem filtro? Com filtro. Sem filtro? Com filtro. Deixa eu ver aqui. Virar câmera. Ok. Charlotte. Ajuda a mana, vem cá. Vamos fazer o rostinho. Vem. Assim, bonito. Essas patas tem que arrumar depois. Aqui, ó, uma boquinha. Ó. Um Vzinho. Ó, é um V. Não é uma coisa aberta igual boneca inflável, pelo amor de Deus. Pronto. Vem cá. Assim, ó, deitem. Isso, olha que linda, deitando. Vamos lá. Cantinho de olho. A curva da tesoura é pra cima, pra não ficar com cara de triste. Ai, cantinho de olho. Tirar essa remelinha. Ai, Débora, mas o cliente quer que tire a remela. Eu tiro a remela. Eu tiro o canto da lágrima. O que não pode sair é a parte da frente. A parte de trás pode, ó. Fica bem limpinho. Ó. Bem bonito. Tirou? Agora a gente arredonda. Venho aqui, ó. Tira tudo isso. Ela tá com cara curta. Ela tá com corpo curto, então a cara também tem que ser mais curta. Oh, baby, I love you. Ai, vocês não estão falando nada. Eu vou desligar a live. Tô aqui toda torta. Fazendo uma tosa. Pra eu não receber um comentário, uma curtida, nada. Estamos apreciando, foi bom. Oi, tudo bem? Corta. Essa parte de trás aqui, ó, sempre mais curta. Ela tá Bob Esponja, cabeça quadrada.
Minecraft. Isso aqui é marcação. Eu não me importo com marca de tesoura agora. Tá todo cheio de ponta. Mas é a marcação, então é normal. Ó, cabeça quadrada. Eu tenho que enxergar linhas, né? Travo minha mão, venho desenhando. Tesoura é como se fosse um lápis na minha mão. Então é fácil quando você enxerga a linha. Agora, se você não sabe o que tá fazendo, realmente fica mais difícil. Pronto, tô pertinho. Gente, eu vou ter que sair. Ai, tem que buscar meu filho. Não consegui fazer a tosa em uma hora. Como eu achava que eu ia conseguir. Culpa de quem? Culpa da Charlotte. Culpa da Charlotte. Que ficou ali, ó, reinando pra lavar a cabeça. Ó, gente, essa tesoura aqui é mágica. Ela custa R$700, mas assim, faz toda a diferença na tosa. Pode ver que tá tudo marcado, né? Eu vou passar a tesoura, olha agora. Ela é tipo a borracha, sabe? Ela tira todas as marquinhas. Vale cada centavo. Ela vai deixando pelo fofinho. Ai, maravilhosa. Sou suspeita em falar. Olha lá, tá vendo aquele monte de ponta lá, ó? Ela tira todas as marcas. Ó, todas as marcações ela tira. Ó, aqui, ó. Borracha da tosa. Tá marcado, vai com a tesoura. Sai. Eu vou colocar nos stories o link dela. Tem cupom de desconto. Material de qualidade faz toda a diferença. Sabia que eu faço aula prática, né? Eu faço aula prática com alunos, né? E faz tempo que eu não faço, inclusive. Aí eles querem aprender a fazer o rostinho igual eu faço. Aí quando chega pra aula prática, as tesouras das criaturas não cortam. Como que vai fazer? Como que vai fazer? Agora, gente, eu preciso tirar um pouco aqui. É rapidinho, vocês viram aqui, ó. Em menos de 10 minutos a gente consegue. Quando tem uma tesoura que corta, quando tem um cachorro que colabora, quando tem um ambiente mais calmo, mais tranquilo. Gente, era isso. Eu vou terminar a carinha dela depois. Tá cheia de ponta, cheia de ponta. Isso aqui tudo tem que sair, ó. Pra ficar bem redondinha. Olha só, meu Deus. Tá muito, muito. Tá faltando acabamento. Aí eu vou fazer depois, porque eu tenho que sair agora. Mas basicamente é isso, eu acho que o básico deu pra vocês entender, né? Aqui, ó, essas partes pretas eu vou desbastar tudo. A orelhinha, ó.
orelhinha. Eu vejo aqui onde tá a cartilagem. A cartilagem dela tá aqui em cima. Eu corto na diagonal, ó. Cortei na diagonal, marquei. Agora eu venho, ó. A orelha na diagonal, ela fica mais cheinha. Ó. Oh, baby, I love you. Aí, ó, tu tem que desgastar. Deixa toda fofinha. O segredo mesmo não é nem no corte, é no acabamento. Você tem que tirar marcas. Que eu ia contar pra mãe, tu ficou quieta, né? Só que, Charlotte, a mãe tá vendo a live. Então ela tá vendo que tu desobedeceu antes. É, ela viu tudo. Ai. Essas marcas aqui, ó, quanto mais baixo é os redemoinhos, né? Mais fica marcado, não tem muito o que fazer. Tirar aqui, ó, fazer o degradê do corpo com a cabeça. Ah, a Charlotte não quer virar, eu só vou fazer aqui mais ou menos. Essa gordurinha. Ó, puxa, agora ele sai, ó. Deixa tudo mais clarinho. Ai, minha, que eu fui tirar uma pintinha. Puxa, é uma pintinha. A Charlotte é filha da Felícia, gente. Aquela que foi do vídeo ontem. Só que ela é filha da Felícia com o Gandalf. Ah, Charlotinho. Isso, agora aparece tudo que é ponta. Isso. Agora aparece, né? Pra quê? Pra que ajudar se eu posso atrapalhar? Né? Isso. Isso, mostra todas as pontas, Charlotte. Mostra que a tua mana não é uma batazadora. Isso mesmo. Sacode agora. Sacode agora. Ixi, meu filho tá mandando mensagem, eu tenho que ir, gente. Coitado, tá lá no colégio esperando. Eu nem saí de casa. Ai, que mãe desnaturada. Beijo, gente. Tchau, fui. Vou colocar um lacinho aqui na Charlotte. Ó, lindo, maravilhoso. E era isso. Beijo, gente. Tchau. Depois eu volto. Guria, eu já tô indo, me espera.